Quero agradecer ao pessoal da Antibrux. Chegaram aqui minhas plaquinhas anti-bruxismo. Essa daqui, assim é do jeito que ela veio. E aqui é como ficou o molde, né, da minha arcada dentária. Eu tenho bruxismo e isso aqui tá me ajudando bastante a evitar que eu aperte, né, e fique rangendo os dentes durante a noite de sono. Essa plaquinha tá me ajudando muito, já tem alguns dias que eu tô usando, já tô sentindo o resultado na sensibilidade e ao amanhecer também eu não tenho sentido tantas dores nos dentes. Eu quero também avisar vocês que quem tiver dúvida de comprar, pode comprar sem medo, porque o pessoal da Antibrux, eles enviam o código de rastreio certinho no e-mail, eles são super solícitos no WhatsApp, então eu gostei muito e super recomendo esse suporte, além do que eles mandaram ainda esse brinde, que é essa caixinha aqui, para eu poder guardar e levar minha plaquinha para onde eu quiser e evitar, assim, os desgastes dos meus dentes. Muito obrigada, Antibrux!